He descubierto por qué se han destapado todas las misiones de este caso. La agencia tenía un infiltrado, un pez gordo. Vale. Un depósito de combustible. Primero ya. Mas não avisou ninguém até agora, né? Isso é um bom sinal, eu acho. Cara, tem um cara vindo ali, mano. Essa luz passando aí, mano. Eu, hein? Nada de gás. Vou aprontar uma para esses dois aí. Vamos pegar ratão para eles. Pega ratão aí para vocês, esses otários. Toma. Nem choraram, viu? Que maneiro. Porra, mano. Não sei como é que o cara não soou o alarme, mano.
Errei um monte de tiro. Danatos. Maldita sea. Ah, mano, para de showzinho. Carregou os caras ali agora. É tipo, tu tem que carregar o cenário. Né? Delícia, cara. Os dois. Ué, eu acho que eu me perdi aqui, hein? Bem-vindo. Ah, tá. É aqui. Aqui mesmo. Show de bola. Ah, tá vendo sozinho? Cadê o chefe dele? Cadê o chefe dele? Mesmo truque. Vai lá longe, descarrega a memória do videogame pra lá, né? Tranquilinho, agora você volta. O videogame não vai deixar de carregar a textura na memória porque eu tô seguindo o cara, né? O videogame tem que fazer a função de mostrar as texturas, né? Ah, o cara é galáctico, né? Usa a limitação do videogame pra
pra jogar. Só que eu não tô vendo o chefe. Ô, caramba. Aqui eu vou fazer o mesmo esquema. Vou deixar ele dar a volta. Se ele ver aquela arma no chão ali, será que tem alguma coisa a ver? Acho que não, né? Só que eu vou deixar ele dar a volta ali, ó. Tranquilinho. Tranquilinho. Tô até falando baixo, parece que o cara vai ouvir, né? Doideira minha, mas tudo bem. Essa fase aqui, ela tá testando a minha paciência. Bem, temos o cartão de acesso. Só não podemos ser vistos agora. Ué, acho que sim, onde é o negócio? Tem um cara lá embaixo, tá de sacanagem, velho. O cara vai querer me atrapalhar mesmo, sério. Porra, tem uma lâmpada aí, ó. Essa lâmpada tá onde? Se o cara te ver uma vez, já. Ah, mano. Oh. Já ferra com tudo. Tomar. He encontrado la toma de corriente de los sensores. Voy a los búnkers. Tem ninguém no meu caminho. Agora, se aparecer, é sacanagem. Só tem um cara lá dentro. Acredito que ele vai sair.
Meu irmão, que é isso? Nossa, até gaguejei. Mano, essa fase foi muito complicada, velho. Meu Deus do céu. Horas, não sei nem quanto tempo que fiquei fazendo nessa fase aí, cara. Mas foi muito complicada, mano. Muito chato essa fase aí, mano. Meu Deus do céu. Mas tá aí. Galerinha, até o próximo vídeo. Deixa o like aí. Não esqueça de compartilhar pra ajudar no crescimento do canal. Nossa, essa fase aí, ó. Ó, sofrida, velho. Sofrida demais. Todo sofrimento é pouco. Mas passamos, né? Finalmente. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Fui.